Oi, crianças, tudo bem? Hoje nós vamos iniciar nossa aula com Ciências da Natureza, tá? Peguem aí o livro de vocês, abram na página 41, porque nós vamos dar continuidade na unidade 3, falando sobre os hábitos alimentares que causam doenças. Isso mesmo, se a gente não souber escolher os alimentos que a gente coloca no nosso prato, nós podemos adoecer por causa disso. Então, vamos ficar atento ao que a gente coloca no nosso prato e não só o que colocamos, o que a gente come também no dia a dia, né? E muito importante nós fazermos essa seleção aí dos alimentos. E eu vou apresentar para vocês um quadro aqui abaixo que está falando de 3 grupos de alimentos, né? Que são os energéticos, os construtores e os reguladores. Então, para que nosso corpo funcione, é preciso a gente consumir esses alimentos aí, mas de forma consciente, né? Nós não podemos consumir a mesma quantidade de todos eles ao mesmo tempo. A gente tem que saber fazer aí a distribuição desses alimentos. Então, o nosso corpo, gente, ele funciona mesmo quando a gente está dormindo. Então, para que nosso corpo funcione bem, ele precisa de alimentos que permitam o crescimento e a reposição das partes gastas e que forneçam também energia. Então, de acordo com sua função principal, os alimentos são agrupados em reguladores energéticos, construtores e reguladores, tá bom? Agora nós vamos ver aí o grupo dos alimentos energéticos, que são o grupo que contém mais gordura e açúcar. Então, esse grupo é mais concentrado em gorduras e açúcar, como a glicose, o amido, né? A sacarose, a frutose e outros também. Então, são alimentos que dão energia para o nosso corpo funcionar e para as atividades físicas também. Então, nós vamos ver quem que são os alimentos que formam esse grupo. Então, nós sabemos que são o arroz, nós temos aqui, ó, não dá para ver todos os alimentos, mas eu vou falar para vocês. Nós temos o arroz, o milho, né, o macarrão, a aveia, os pães, os bolos, as guloseimas, ervilha, a soja, o mel, biscoitos. Então, eles são os produtos feitos bastante com farinha branca, que são produzidos com farinha branca, são desse grupo, né? O que tem muito açúcar também são desse grupo, que tem muita gordura também são desse grupo. Então, nós temos que tomar um certo cuidado na hora de nos alimentarmos com esses produtos. É importante? Sim, eles dão energia, deixa a gente bem animado para fazer atividades, para correr, para brincar, para pular, para estudar, mas se a gente come mais do que o necessário, vai haver um acúmulo de gordura aí, tá? Então, precisamos prestar muita atenção na quantidade que a gente ingere desses produtos. Agora, os grupos dos alimentos construtores, eles contêm muita proteína. São ricos em proteína, é o principal fonte aí a proteína. Então, eles ajudam a criança, né, vocês aí crescer, repor as partes gastas, mas tem que prestar atenção. São alimentos assim como o leite, os ovos, as carnes, os peixes, algumas sementes também. Anotei aqui, deixa eu ver se eu não tô esquecendo de nenhum. Isso, os queijos, tá? Então, são alimentos muito ricos em proteínas. Não sei se eu falei os ovos, que são importantes para a nossa alimentação. Porque esses alimentos aí, crianças, os alimentos construtores, ele é essencial para fortalecer os nossos ossos, né? Para fortalecer os músculos quando a gente está em fase principalmente em crescimento. Então, esses alimentos aí fortalecem os ossos, os músculos, dão energia também, mas temos que ficar
atentos também ao outro grupo aqui, olha, que é muito importante também, é o grupo dos alimentos reguladores. Como o próprio nome já diz, ele regula, né? Ele regula aí o nosso corpo. Ele contém, o principal característica desse grupo aí, é que ele contém muitas vitaminas e minerais necessários para a manutenção da nossa saúde. Então, nós vamos ver que o grupo dos reguladores contém aí, melhora a imunidade, né? Olha para você ver, deixa o corpo mais resistente às doenças, né? Então melhora a imunidade, acelera o intestino, ele regula também o intestino. E se você deixar de comer, olha o que eu vou falar agora para vocês, se vocês não comerem esse tipo de alimento aí, que são as frutas, as verduras, os legumes, olha o que pode acontecer, gente. A carência desses alimentos aí pode afetar o desenvolvimento motor, quer dizer, você vai ficar mais ágil, você não consegue ter tanta agilidade assim, pode afetar o desenvolvimento cognitivo, seu cérebro, tá bom? Pode aparecer alergias pelo corpo e tantas outras coisas. Então, é muito importante a ingestão desses alimentos aí. Então, nós vimos cada um deles agora e nós vamos para outra página para a gente tentar fazer essa atividade aqui, olha. Essa atividade aqui é pessoal, ou seja, vocês vão ter que observar durante pelo menos aí uns 2-3 dias na casa de vocês aí, o que vocês costumam comer no café da manhã, no almoço, na janta, nas 3 principais refeições. Então vocês vão usar esse quadro aqui para classificar os alimentos que você costuma comer nas refeições. Por exemplo, os alimentos no almoço, na janta e no café da manhã. Vamos supor, os alimentos energéticos. O que você come durante o dia de alimentos energéticos? Que são os pães, os bolos. Você come pão no café da manhã? Você come bolacha recheada? Você come passa mel no pão? Manteiga? Você vai colocar aí dos alimentos energéticos. Quais você come durante o dia? Vou colocar todos que você come nas suas 3 refeições. Os alimentos construtores, que são aqueles que eu falei para vocês, né? Que são os ricos em proteínas, são as carnes, os ovos, os peixes, o leite. O que você come durante o dia de alimentos construtores? Nas 3 refeições, vamos somar tudo. O que eu como de alimento construtor no café da manhã, no almoço e na janta? Vamos colocar os alimentos que você come. Que alimentos reguladores você come durante o dia? Os reguladores são as frutas, os legumes e as verduras. Você come fruta? Você come legumes? Você come verdura? Qual você come? Vocês vão colocar aí. Quais você come e vai colocar nessa listinha aí. Pois na letra B, você vai falar para mim, observando o quadro que você preencheu, você come todos os tipos de alimentos na mesma quantidade? Pensa bem, será que você come arroz e o feijão, o pão, o doce, o leite, tudo na mesma quantidade, os legumes e as verduras? Não, né? Não dá para comer na mesma quantidade, né? E qual grupo de alimento você come mais? Você come mais do alimento dos energéticos, dos construtores ou dos reguladores? Você vai colocar aí para mim, tá? E agora na letra D, considerando que você está em fase de crescimento, qual grupo de alimentos deve ser priorizados em seus hábitos alimentares? Nós sabemos que nós devemos, evitar os doces, o que tem muita gordura, o que tem muito açúcar. Devemos comer sim, mas não tanto em excesso, né? E a gente deve priorizar qual grupo, né? Nós devemos priorizar os grupos que nos dão mais, que tem mais proteína, as carnes, as verduras, os legumes, né? As frutas. Então, coloquem aí o que vocês acham que vocês devem priorizar, tá bom? E agora nessa outra página aqui,
Nós vamos falar um pouquinho sobre a diabetes, porque a diabetes é uma doença que está... A diabetes é uma doença que está deixando muitas crianças, jovens e adultos com problemas de saúde, né? Então, segundo estudos do Ministério da Saúde, houve um aumento no número de pessoas diagnosticadas com diabetes nos últimos anos. O diabetes é uma doença causada pela pouca produção de substância chamada insulina, que regula a quantidade de glicose, um tipo de açúcar no sangue. Entre os sintomas dessas doenças estão problemas de circulação do sangue, sensibilidade das mãos e dos pés afetada, mau funcionamento dos rins, perda da visão e outras complicações na saúde. Então, olha que grave que é, crianças. Então, quem tem essa doença pode sofrer de todos esses sintomas aí, ó. Então, pode ter problema na circulação do sangue, o sangue não circula direito, tem sensibilidade nas mãos e nos pés, né? Afeta, você não consegue sentir direito. Os rins não funcionam direito, começa a ficar com a visão turva, embaçada, não consegue enxergar direito, entre outros problemas que pode ter aí. E aqui nós vamos ver, ó, eu vou ler aqui para vocês uma anotação que eu fiz aqui. Prestem atenção nisso, ó. O diabetes, ele é causado pelo excesso de glicose no sangue. Então, existem dois tipos de diabetes, né? Existem o diabetes em que pessoas nascem, né? Já nasce com essa doença, nasce com os pâncreas incapazes de produzir insulina, já nasce com essa doença. E pessoas com esse tipo de diabetes precisam tomar injeção todos os dias, insulina todos os dias. Então precisa tomar insulina para poder ter o funcionamento correto, né, de todos os órgãos aí. E tem a pessoa também que tem uma predisposição. O que é uma predisposição? Que existe na família já alguém assim e ela cria uma predisposição para ter essa doença. Às vezes a mãe tem, o pai tem, a avó tem, aí ela pode apresentar também. Mas essa pessoa que tem uma predisposição, ela não pode ficar abusando muito dos alimentos energéticos, que são a farinha branca, né? Evitar tudo que tem farinha branca, evitar bolos, bolachas, batata, alguns legumes que tem muita frutose, né? Que tem muito açúcar, evitar o açúcar, os doces, os chocolates, os refrigerantes, tem que evitar tudo isso, o mel, a rapadura, o hambúrguer, o cachorro-quente, a pizza. Então, pessoas que têm predisposição ou nascem com essa doença têm que evitar todos esses alimentos. E para que a gente tenha uma vida saudável também, né? O que a gente tem que pensar? Evitar o consumo excessivo desses alimentos com muita gordura, com muita farinha branca, com muito açúcar, né? Fazer bastante atividade física, fazer atividade física todos os dias regularmente para evitar esse tipo de doença. Então a gente aqui viu que o pâncreas aqui, ó, ele é o responsável pela produção de insulina. E quando você tem a doença, ele quase não produz mais essa insulina, aí necessidade de você estar fazendo uma alimentação equilibrada, balanceada, ou então tomando alguns medicamentos. Agora, ó, quais as possíveis causas do aumento do número de pessoas diagnosticadas com diabetes? Então, quais as possíveis causas do aumento do número de pessoas diagnosticadas com diabetes? Então, nós vamos ver, crianças, que as possíveis causas que pode ter aumentado aí o número de pessoas diagnosticadas com diabetes, essas pessoas não terem, né,
no seu dia a dia uma alimentação equilibrada, adequada, uma alimentação saudável. Então temos que tomar muito cuidado com isso. Quem aí, criançada que come muito doce, esquece de colocar as frutas, os legumes, as verduras em suas refeições. Comecem a pensar aí, que vocês já estão na idade de começar a pensar numa alimentação aí equilibrada, adequada para vocês, na idade de vocês, né? Então, fica a dica aí para vocês. Agora, na letra B, nós vamos falar dos maus hábitos alimentares que podem causar ou agravar doenças. Então, olha que importante, se a gente não começar a observar o que a gente coloca no nosso prato, o que a gente come, isso pode causar muitas doenças e agravar a que já existe, né? Então, o diabetes, por exemplo, pode piorar se a pessoa não tiver uma alimentação adequada. Então, se você, às vezes você já tem o diabetes e você não tem uma alimentação adequada, isso pode piorar ainda a situação. Pesquise e assinale os tipos de alimentos que a pessoa diabética precisa evitar. Então, nós temos aí os bolos, as bolachas, os biscoitos, que são alimentos ricos em farinha branca, que os diabetes não podem ter, né? Não podem nem passar por perto. Então, esse tipo aí de alimento ele tem que evitar. Os doces de todos os tipos, por causa do açúcar, ele não pode, né? Comer esse tipo de... O macarrão, a lasanha e outras massas de farinha branca também não. Os pães de farinha branca, o refrigerante e bebidas açucaradas também. O açúcar também ele não pode. A rapadura, o mel também, porque tudo rico em açúcar, gente. Tudo que é rico em açúcar, farinha e gordura, o diabético tem que evitar. Então, tem aí mais algumas perguntinhas aí que vocês vão depois pesquisar. Acaba lá na página, deixa eu ver qual página, página 44. Então, vocês vão fazer aí um xizinho aí em quais alimentos que o diabético tem que evitar, né? Será que ele tem que evitar batata doce, batata e beterraba, arroz, feijão, grão de bico, lentilha, chocolate, verduras de todos os tipos, carne, leite, ovos e queijo, frutas e legumes? Então, o que o diabético tem que evitar? O que ele não pode comer, nem passar perto, né? Ou então comer moderadamente, né? Então, vocês vão fazer um xizinho aí em qual alimento que vocês acham. Nós ficamos por aqui, crianças, com nossa lição de hoje, tá? É uma aula muito importante e séria. Espero que vocês tenham gostado. Um grande beijo. Fiquem com Deus e até amanhã, se Deus quiser. Tchau!